Thank you.
Vamos passar férias, vamos ter fé em Deus. Vai. Só ele é que nos ajuda, que dá força, coragem pra gente. Nossa Senhora, como é a menina da Conceição. Olha, Nossa Senhora, é a menina da Conceição. O mundo se acaba. Thank you.
Bala bala bala, oh bala bala bala, bala bala bala.